Galera, tô andando com o carro e o carro tá fazendo esse barulho aqui, ó. Pastilha desgasta, tá vendo, ó? Chega a hora de trocar. Esse ferrinho ele pega no disco aqui, ó. E daí ele te dá o sinal que tá na hora de trocar as pastilhas. Pode ver que ele tem um limite ali, ó. Na hora que essa pastilha nova aqui ela desgastar até o limite do ferrinho ali, ó, eu vou saber que é a hora de trocar ela. Vou saber que vai começar a fazer o barulho no disco que eu vou ter que trocar. Beleza? Segue aí nós para mais dica aí, ó. Pega essa dica. Tua pastilha começou a gritar e começou a fazer barulho. Pode crer que esse ferrinho já tá pegando no disco ali. E você tem que trocar a pastilha. Beleza?